Olá, boa noite, bem-vindos a mais uma edição do Cidadania. Pois uma pesquisa inédita sobre endometriose. A partir de agora, no programa de hoje, nós vamos conhecer um trabalho que abre novas possibilidades no tratamento da endometriose. Segundo a Sociedade Brasileira de Endometriose, mais de 6 milhões de mulheres na faixa de 20 a 40 anos sofrem deste problema aqui no país e que dificulta a gravidez e causa muita dor. Nós estamos recebendo o autor dessa pesquisa, nosso convidado, o médico, professor da Faculdade de Medicina da UFRGS, João Sabino Cunha Filho. E você que está nos assistindo, você pode participar através da nossa página no facebook.com/cidadaniatve ou então participar enviando sua pergunta pelo 3230-1530. Doutor João Sabino, muito obrigada por aceitar nosso convite. Prazer em tê-lo aqui no Cidadania. Boa tarde. O prazer é meu. Boa tarde, bom começo de noite, quando é inverno já é bem à noite, começa assim, né? Mas endometriose, a gente estava conversando até na redação antes, é um número bem expressivo de mulheres que apresenta esse problema. Daqueles problemas mais recentes, daqueles problemas crônicos recentes, assim, do nosso tempo? Podemos dizer que é uma doença do nosso tempo ou que hoje o diagnóstico é mais claro? Os dois. É uma doença do nosso tempo. A gente estima que 10% da população feminina de 20 a 40 anos tem endometriose, né? A Sociedade Brasileira de Endometriose estima que no país 6 milhões de mulheres sofram desse problema. E além disso, a gente tem como diagnosticar de forma mais adequada hoje do que há 20 anos atrás, né? O diagnóstico ele ainda é feito por laparoscopia, que é um procedimento cirúrgico. A paciente tem que ir para o hospital, fazer anestesia geral, vai com uma microcâmera pelo umbigo, ver se tem ou não tem a doença. Há 20 anos atrás era inviável e hoje a maioria dos hospitais no nosso estado já faz esse tipo de exame. Então, é uma doença do nosso tempo e também aumentou o nosso... Uma ecografia não mostra. Não, só em casos muito avançados ou específicos. Mas, via de regra, a gente tem que submeter a paciente a esse procedimento. E o que é? Se diz que é muito dolorido, mas quais são esses sintomas, assim, além dessa dor? Claro, dor como se fosse cólica. Da doença, né? Da endometriose. Isso. A endometriose é o endométrio fora da cavidade uterina, né? Aquela mucosa que a mulher perde todo o mês fora do útero. Pode ser no ovário, pode ser numa membrana que recobre o tecido, né? A pelve, que se chama peritônio. Enfim, então, o endométrio fora do útero é endometriose. Ela pode ter ou dificuldade para engravidar, então ela vai tentar engravidar durante um ano e não vai conseguir, ou ela vai ter cólica e dor. Ela pode ter dor durante a relação sexual, ela pode ter dor durante a menstruação, ela pode ter dor fora da menstruação, ela pode ter dor para evacuar, por exemplo. Então, a dor em qualquer fase da vida na mulher não pode ser encarada como uma coisa normal. Não, dor é problema e a gente tem que investigar essa paciente. É somente isso durante a menstruação, é que está aparecendo uma imagem agora que o senhor pode acompanhar, que nesse monitor aqui o senhor pode ver também, ó. Isso. O que a gente está mostrando, né, se a gente pegar, a gente tem o útero, né, essa parte interna do útero aqui seria o que a mulher perde durante a menstruação, e esses pontos vermelhos é onde a endometriose, que é esse endométrio, ele vai se grudar quando a paciente apresenta essa doença. Então, ele se espalha. O endométrio fora do útero é a endometriose. E como é que ele chega? Como é que ele se espalha? Via de regra, assim como a mulher perde a menstruação, esse sangue ele passa pelas trompas e fica espalhado na pelve. A gente tem casos de endometriose no umbigo, no sistema respiratório, no sistema nervoso central, que pode se espalhar para qualquer órgão. 99% das vezes vai ser ali perto do útero, mas pode se espalhar para qualquer lugar. E isso realmente reduz muito a qualidade de vida? Reduz muito a qualidade de vida numa paciente que é jovem, que tem 20, 40 anos, que está economicamente muito ativa ou está começando a vida dela ou já está em cargo importante. E também altera do ponto de vista de perspectiva reprodutiva, né? Essa paciente, para a gente ter uma ideia, uma mulher de 30 anos tem 30% de chance de engravidar. A mesma paciente, né, a mesma mulher com endometriose, essa chance cai de 30% para 3, 4%. Então eu perco muita a chance de engravidar. Eu perco a qualidade de vida e perco a qualidade reprodutiva, né, o futuro dessa paciente. Doutor João, a gente abriu o programa falando de uma pesquisa que foi feita, que o senhor, né, encampou e realizou. O que se trouxe, o que ficou constatado assim, de mais claro
É, nós temos um grupo de pesquisa, né, que eu tenho a honra de coordenar, mas é muita gente por trás de mim fazendo essa pesquisa. Isso foi apresentado num congresso mundial e americano em Boston, de uma aluna, que a gente evidenciou que existe uma alteração, pode existir uma alteração genética de um gene que produz a ovulação. Então, talvez as mulheres com endometriose tenham a ovulação alterada. E por trás disso já vem com... A gente tem 15 anos de investigação para tentando explicar por que essas mulheres têm tanta dificuldade para engravidar. São mulheres que nunca tiveram filhos. Que nunca tiveram filhos, que foram nos procurar por dificuldade. Certo, né? Mas pode ser uma mulher que teve um filho e que fica um longo tempo. Pode, pode. E depois, assim, pode, querendo ter um filho de novo, pode descobrir que tem o problema. Pode, pode. Ela pode ter feito uma cesariana lá por algum motivo e depois tenta o segundo filho e não consegue. Uhum. Isso a gente tem. Isso ocorre em 30% das vezes. Na maioria, as pacientes elas têm dificuldade para engravidar no primeiro filho. Então, essas pacientes, que a gente já vem investigando há um bom tempo, se evidenciou que elas têm uma dificuldade hormonal. Essa pesquisa abre perspectiva porque a gente pode propor a partir daí, conhecendo o que acontece com a paciente, eu posso propor um tratamento diferente. E a partir daí, esse tratamento ser mais eficaz e mais barato. Certo. E esse, assim, ó, há quanto tempo que se pode dizer assim, ó, a pessoa está tentando engravidar, né, e não consegue, a partir de que período que isso já se denota um problema? É. Se a gente pegar um grupo de 100 mulheres, né, na faixa dos 30 anos, e acompanhar essas mulheres durante um ano, 80 mulheres vão engravidar nos primeiros 6 meses. Essas 20 que sobraram, nos próximos 6 meses, mais 10 vão engravidar. E as 10 que sobraram são aquelas que a gente considera com dificuldade para engravidar. Que não quer dizer só a endometriose. Não, mas não. A endometriose é a principal causa de infertilidade feminina. Não é a única. A gente tem no nosso estado, por exemplo, ovário policístico, que é uma outra causa importante. Sequela de doença inflamatória pélvica, então sequela de infecção. Agora a gente vai entrar daqui a 2 meses, vai ter carnaval. Pode aproveitar o carnaval, mas sempre com sexo seguro, use preservativo. O carnaval, a brincadeira de hoje, pode ser o problema de tentar engravidar daqui a 15 anos, né? É uma coisa, um papo meio careta, né? Mas é verdade, é o que vai acontecer. Então, tentar se proteger, tentar, da mesma forma, não usar droga, ter uma vida saudável, que isso tudo lá na frente vai repercutir também na vida reprodutiva. Claro. Mas por que isso, assim, essa questão de... O senhor falou agora a questão do sexo seguro, a questão do HPV, a questão de... Clamídia. A clamídia é a bactéria, hoje é considerada a doença sexualmente mais importante para quem está tentando engravidar. Na maioria das vezes, a paciente ela é assintomática, ela não vai ter sintoma, e vai descobrir só que tem dificuldade para engravidar lá com 35 anos. Então, se a gente fosse pegar como causa, né, como dificuldade para engravidar, em primeiro lugar, endometriose, junto com infecção por clamídia, por exemplo, que é uma bactéria. Uhum. Doutor João, as mulheres estão engravidando mais tarde hoje, né? O senhor poderia dizer, assim, da sua experiência, qual é a média de idade? A gente estava conversando do ar. Se a gente pegar lá na clínica, né, a nossa média de idade, porque está fazendo tratamento, é 36 anos. Quer dizer, a mulher, ela vai estudar mais tempo, ela entra no mercado de trabalho, e ela vai tentar engravidar depois dos 33, 34 anos. Como existe uma diminuição da reserva ovariana, do potencial reprodutivo dessa paciente, dessa mulher que está tentando engravidar, então, naturalmente, sem nenhum problema, uma mulher com 35 vai ter mais dificuldade que uma com 30. Então, é importante as mulheres também fazerem o seu planejamento reprodutivo. Olha, eu não sei se eu vou engravidar, eu tenho 35 anos, eu não sei se eu vou engravidar agora. Comentar isso com o seu médico, com o seu ginecologista. Até uma alternativa que a gente possa oferecer é congelamento de óvulo. Mas isso tem que ser debatido. Olha, eu não sei o que eu vou fazer. Sim, da minha vida. É, né? Muitas vezes a carreira, né? Muitas vezes é uma opção que tem que adiar. E esse tratamento, você é só na clínica? O hospital de clínicas que o senhor atende desenvolve vários tipos de tratamento? Existe hoje alguns hospitais do SUS que oferecem tratamento para endometriose. O tratamento para endometriose, o nosso ambulatório para paciente que procura pelo Sistema Único de Saúde no Hospital de Clínicas abrange as pacientes com endometriose, tanto com dificuldade para engravidar, que existe lá um setor, como também aquelas pacientes que têm dor pélvica, que têm uma complicação a mais da doença.
E a gente recebe paciente de todo o estado, né? O Sistema Único de Saúde consegue nos drenar de alguma forma os pacientes, porque nós somos o hospital referência nesse Claro. sentido. E aí Né? tem um atendimento multidisciplinar também, porque deve ter psicólogo, tem que ter um acompanhamento maior. Tem. Desde o pessoal da psicologia pode ser envolvido, nutricionista, se for preciso. Se for para uma cirurgia mais complexa, a gente pede e deve ter o auxílio de um outro profissional para também mexer em intestino ou sistema urológico, enfim, né, o que for preciso. E é comum isso, assim, próximo ao intestino? A cirurgia é o caso? Quer dizer, próximo não, é junto ao intestino, É, às né? vezes dentro do intestino. Não, quando acomete intestino ou outro órgão, normalmente o tratamento ele é cirúrgico. O É tratamento cirúrgico. medicamentoso, ele não consegue vencer essa dificuldade. Isso vai acontecer em cerca de 10 a 15% das mulheres com endometriose e dor. Então, não é toda mulher com endometriose, mas aquelas que tiverem endometriose e dor, 10 a 15% vão ter problema intestinal ou de ureter ou de bexiga, ou enfim. Essa dor que o senhor fala, ela é constante, ela é junto ao período menstrual, ela é quando, ou tem algum efeito psicológico quando a mulher pretende engravidar, que ela começa o É, tal? normalmente essa dor, ela pode ter uma piora no período menstrual, né? A paciente pode piorar durante a menstruação. Durante, não antes, né? Não na É, pré-menstruação. durante a menstruação a paciente pode piorar. Normalmente a paciente com endometriose, a dor não cede com analgesia comum. Então, esses anti-inflamatórios ou Buscopan, por exemplo, que é uma droga bastante utilizada, essa paciente ela não vai ter alívio da dor. A gente faz uma escala. Perguntar para a paciente, 0 é sem dor e 10 é o máximo de dor. É uma escala que se faz no ambulatório para a gente ter uma ideia. Via de regra, a dor é acima de nota 6, Nossa, é tá? muito Que é uma dor forte. importante. Então, essa paciente, ela pode ter... Porque a mulher não é tão queixosa assim, até se Não. tratando mesmo de uma Não. dor com uma cólica Não. Se menstrual. fosse em homem, ia ser nota 30, 30, porque o homem não 11, aguenta... acima de Não, 11 que ia daria. ser um horror. Mas, então, assim, para essa mulher que está com desconforto, adolescente, por exemplo, como é que a gente sabe que a adolescente está com uma dor importante? Né? A adolescente que não vai à festa, que sai do círculo social. Então, essa adolescente que não vai com as amigas, não sai, não consegue ter um convívio social, essa adolescente tem que procurar auxílio porque talvez seja o início de uma doença. E é muito diferente a gente fazer o diagnóstico de endometriose com 20 anos do que pegar essa paciente com 40 anos. Quer dizer, com 40 anos, talvez eu tenha uma endometriose muito mais profunda e muito mais grave do que com 20 anos. Mas uma menina que tenha, que a mãe diagnosticou endometriose durante algum tempo, ela deve fazer exames para ver se existe essa possibilidade? É uma possibilidade mais comum? É, as mães Fator com genético. endometriose têm mais chance de passarem para suas filhas. Então, quem teve endometriose tem mais chance de passar para suas filhas a endometriose. Né? Existe um componente genético. E aí, a partir de que época essa menina já deve procurar algum exame? Porque são exames um pouco mais invasivos, né, doutor? São, no início, a gente procura não ser invasivo. Então, no início, ela vai fazer alguns exames de sangue, em ultrassom e o exame clínico do seu ginecologista. Com acompanhamento clínico e algumas perguntas que o ginecologista vai fazer durante a entrevista, a gente consegue tratar e manejar grande parte dessas pacientes. Agora, se num determinado momento ela começar a ter uma piora da cólica e uma piora da qualidade de vida dela, aí sim tem que se procurar a investigação da doença. Bom, eu tenho mais perguntas assim, até que essa questão se a dor só se concentra na área pélvica, mas fica para depois do intervalo? Pode ser. Então tá, então a gente faz agora um breve intervalo e já voltamos para falar hoje o assunto do programa de hoje, a endometriose, uma pesquisa que foi realizada junto ao Hospital de Clínicas, junto a uma clínica, sobre as mulheres que têm esse problema aqui no Rio Grande do Sul. Nós já voltamos.